será um sucesso. Qual é o nome? Pode entrar? É aqui que vai montar o circo. Ah, é aqui, você tá vendo? Você viu lá a vantagem lá? Estamos montando o circo que vai ser a inauguração hoje. Olha, 5 horas, você vem e pede a mamãe e papai, é 10 reais o ingresso. Poxa, eu não tenho pai nem mãe. É, mas não tem 10 reais pro ingresso? Não, eu sou pobre. É, poxa. Olha só, muito prazer, tá? Eu sou o Palhaço Palito, eu sou o dono desse circo. Você vem aqui que você vai fazer um número comigo, tá? Você gosta de palhaço? Gosto, do jeito que meu pai já foi palhaço. Seu pai já foi palhaço? Ué, ele morreu? Não, eu me sumi dele. Você se sumiu dele? Ele desapareceu? Você se perdeu dele? É. Caramba. É a sua casa aqui perto, né? Não, eu moro na rua. Você mora na rua? Meu Deus do céu, cada rua. Esse país. Não, não tem problema não. Você vem aí 5 horas pra gente ensaiar, tá bom? Tá. Agora você vai lá, olha, você vai fazer um número de palhaço comigo, hein? Tem uma roupinha ali, tá? Agora vai lá, tá. Vai lá que eu vou arrumar. Olha, meus alunos nem gostam de ficar. Coitadinho. Poxa, ele tem cara de palhaço. Poxa, ele lembra até meu filho. E aí, menino? Eu vim ensaiar. Vamos ensaiar? Então tá, olha só, a plateia tá lá, tá? A plateia vai estar lá, aí eu vou chamar você, você vai entrar, aí eu vou falar com você. Vou chamar. Atenção. Atenção, hein? Vai. E agora com vocês, o palhaço Zazá. Tudo bem, palhaço Zazá? Toca aqui, deixa que eu toco sozinho. Ah, é? Eu não gostei. Toca aqui, palhaço Palito. Isso, menino, é bom jogar pingue-pongue. Olha só, aí eu vou falar assim pra você, você fala assim, ó. Bom dia, criançada! Bom dia, macacada! Não, não, tá errado, é bom dia, criançada. Assim, bom dia, meninos distintos! Bom dia, meninos sem pinto! Que isso, você tá doido? É bom dia, meninas sorridentes! Bom dia, meninos sem dente! Você tem que falar pra eles assim, pro público, é palavras doces, cara, vai. Bom dia, minha cocada! Bom dia? Bom dia, meu pé de mulher. Ih, você tá doido? Você tem que falar palavras calorentas, tá calor, né? Bom dia, meu sol. Bom dia, meu fogo. Bom dia. Não, chega. Não, que fogo que é? Você tem que falar palavras que vem do fundo do seu corpo. Bom dia, meu pulmão. Bom dia, meu coração. Que isso? Você tá doido? Olha só, vamos falar agora de geografia. Água fria? É, não, que água fria. Geografia. Olha só, o meu pai, ele nasceu em Portugal, ele é português. A minha irmã nasceu no Rio, ela é? Piranha! Não, é carioca, rapaz. Quem nasce no Rio é carioca, entendeu? Quem nasce no Rio é carioca, quem nasce em Minas? Minhoca! Que minhoca o quê, rapaz? Você vai acabar com o meu circo. É mineiro, quem nasce em Minas é mineiro. Quem nasce em Minas é mineiro, quem nasce na Bahia? Banheiro! Banheiro, que rapaz, você tá doido? Quem nasce no Chile? Chinelo! Quem nasce no Paraguai? Parafuso. Que isso, rapaz? Quem nasce na Argentina? Guaraná. Que Guaraná o quê, rapaz? Você tá doido? Você vai acabar com o meu circo. Tá bom. Então vai, hein? Olha, pega aquela roupa lá, vai tomar um banhozinho, que daqui a pouco já tá na hora do circo. Vai lá. Ah, esse menino vai ser um sucesso total. Puxa vida. Lembra muito meu filho. Pronto. Quase tudo pronto. Daqui a pouco, a estreia daquele palhacinho. O menino fabuloso, hein? Pô, ele tem tudo pra ser meu filho. Pô, o tamanho bate, a idade, o local que ele diz que morava, a cor da pele. Já pensou, palhaço Palito? Tu encontrar teu filho, agora que teu circo vai fazer sucesso total pelo Brasil afora. Meu Deus do céu, deixa eu ver a hora aqui, caramba. 15 para 6. Daqui a pouco tá a hora da estreia dele. Será que ele tá preparado? Meu Deus do céu, todo mundo. Tem que dar tudo certo, tem que dar tudo certo. Esse circo é famosíssimo, tem que ganhar. No Brasil inteiro, sucesso total. Eu vou lá, tomara que você saiba. Caramba, rapaz. Boa noite, senhoras e senhores. Está começando agora o show dessa noite no circo do Palhaço Palito. É, e daqui a pouquinho temos aí a estreia do novo palhacinho, o Palhaço Zazá. Enquanto isso, vocês vão ficando assistindo aí agora os malabaristas e os trapezistas.
Sou, né? Pessoal, muito, muito bom, né? Olha, agora, um show muito perigoso. Agora você se serve aí na arquibancada e se segura aí, porque tem um show sensacional das motocas aqui no nosso circo, o show do Globo da Morte. Então daqui a pouquinho você vai comendo sua pipoquinha aí, tomando seu guaranazinho aí, ó, se divertindo aí, ó, curtindo o nosso circo do Palhaço Palito, que daqui a 5 minutinhos começa o show do novo palhacinho da temporada, o Palhaço Zaza. Até lá, pessoal, até daqui a pouquinho. Oi! Chegou a hora! Eu sou o Palhaço Palito e hoje, agora sim, né? Vocês viram aí o Globo da Morte, viram aí o Choquevista, né? Nada de leão, nada de urso. Agora é a estreia do Palhaço. O palhacinho Zaza! Está chegando ele aí! Vamos chamar por ele? Vamos chamar por ele? Calma aí! O palhacinho Zaza! Eu vim aqui só para te ver! Vai, menino! Palhaço Zaza! Vai, você aí! Eu vim aqui para te ver! Mais palmas, rapaz! Palhaço Zaza! Aí, rapaz, tudo bem? O palhaço Zaza, você tá longe, rapaz? Tava ali! Tava ali? O palhaço Zaza, toca aqui! Ah, deixa que eu toque sozinho! Ah, não sei, é? Toca aqui! E eu vou passar, vamos fazer o seguinte, vamos se apresentar para o público? Vamos. Então vou falar assim, ó, boa noite, criançada! Boa noite, macacada! Boa noite, criançada! Boa noite, macacada! O que é, rapaz? Olha só, essa coisa que ninguém vai lá, menino, lá, boa noite, meninos distintos! Boa noite, meninos distintos! Tá com a menina lá na plateia? Fala assim, boa noite, meninas sorridentes! Boa noite, meninas sorridentes! Fala assim, boa noite, rapazes gentis! Boa noite, rapazes travestis! É, boa noite, senhoras e senhores! Boa noite, bens e horrores! Esse palhacinho não vai dar certo. Ô, palhaço Zaza, olha só, vamos falar agora de geografia? Que água fria? Não, geografia. Ah. Ô, palhaço Zaza, olha só, você, ó, meu pai, ele nasceu em Portugal, ele é português, entendeu? Aham. Uhum. A minha irmã, ela nasceu no Rio, ela é? Pio! Não, eu queria que nasce em Minas. Minhoca. Que minhoca, o que, rapaz? Pois ele saiu pra caramba. Quem nasce em Minas é mineiro. Quem nasce em Minas é mineiro. Quem nasce na Bahia? Bandeira. É baiano. Quem nasce no Ceará? Francisco. Não, quem nasce na França? Chinelo. Ai, meu Deus do céu. Quem nasce no Chile é chinelo. Quem nasce na Alemanha? Paracu. Ah, que nasce no Paraguai, rapaz! Que nasce no Paraguai? Paracu. Ah, que nasce na França? Guaraná. Que Guaraná? Que nasce no Paraguai? Esse palhacinho vai dar certo, eu vou falar com o dono do circo. Ô, palhaçada, eu vou te falar agora onde é o lugar que eu passei. Você falar passar o contrário, tá? Eu passei.
passe em São Paulo. Eu passei em São Paulo, contrário. Eu passei em São Paulo. Eu passei em Paulção. Ah. Eu passei em São Paulo. Eu passei em Paulção. Não, rapaz. Eu passei em Paulção. Ah, tá certo, tá certo. Eu passei em... em Agulhas Negras. Eu passei em Negra Maria. Eu passei em Pequeno Pequeno. Eu passei no Pequeno Maria. Eu passei em Patorada. Eu passei pelo outro. Isso, olha só. Olha, meu Deus do céu. Vamos chamar aquele seu coleguinha que você falou que mora contigo lá naquela casa, aquele menino. Ah, Maria. Vem aqui, menino, vem aqui. Vem cá, vem pra café, vem cá, vem pra café. Qual é o seu nome? Carlinhos. Carlinhos, Carlinhos, você quer virar palhaço? Então vamos ver se ele vai virar palhaço. Peraí, vamos ver. Olha lá, olha pra frente, olha pra frente, olha pra frente. Vou botar o óculos aqui. Vamos ver se ele vai ficar bonito. Atenção, atenção. Olha lá, dá outra plateia, dá outra plateia. Ei, palhaço, bom dia. Peraí, calma aí, rapaz. Sensacional. Vai lá, Carlinhos, vai lá, Carlinhos. Muito bem, quantos anos você tem? Quantos anos? Cinco. Palmas por 5 anos dele. Palmas pro Carlinhos. Senta lá, plateia, senta lá, meu. Ai, meu Deus do céu. Ô, palhaço Zazá, quer dizer que você quer trabalhar de palhaço aqui no nosso circo? É. É? E quantos anos você tem? 7. Tem 7 anos, viu, Will? É. Você quer dizer que seu pai era palhaço também? Aham. Que caramba, o pai dele era palhaço, gente. Então palmas pra mim, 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 palmas pra mim. Mas você não pode ser meu filho, não, porque meu filho, pela idade, você falou que morava onde? Ali. Ali? Ali é onde? O bairro? Na Tijuca? É. Você falou que morava na Tijuca, que a mulher te criou? Mas meu filho, ele tinha uma pintinha aqui atrás da orelha, cara. Aqui? Deixa eu ver. Caramba, igualzinho, cara! Mas ele tinha na outra orelha também. Meu Deus do céu! Pô, você podia ser meu filho, cara! Não, eu acho que não. Eu podia ser seu pai? Eu acho que não, porque por meu pai fazia um negócio com um dedo engraçado. Ele é malabarista com um dedo? Assim, mais ou menos assim? É. Caramba, rapaz, né? Com esse dedo? É. Aí a outra mão fazia também? Também. Eu também sei fazer, cara. Olha aí. Eu acho que você... Peraí, cara. Faz assim com a mão. Deixa eu ver esse dedinho aqui. Esse dedinho tem uma cicatriz aqui, cara. E você é o meu filho, cara. E se você é meu filho, eu sou seu pai. É. Caralho, então dá um abraço aqui, cara. Achei meu filho, cara. Que isso, cara. Por onde você andava, rapaz? Tá feliz? Puxa vida, cara. Eu sabia, Deus é bom, cara. Eu achei meu filho, cara. Agora eu tenho que ir no cartório, botar o teu nome. E, né, Zazá, é palhaço Zazá, e vou te dar meu filho. O nome do meu filho era Paulinho, cara. Olha, eu vou ter que... Caramba, cara, eu nem acredito, cara, que... Cara, vamos lá agora, peraí. Vamos assim mesmo, vamos assim mesmo, bora. Caramba, cara.